estamos aqui na Semente J. Basso, Rondonópolis, Mato Grosso, na colheita do SESB. Material Desafio, plantado dia 18 de outubro. Estamos colhendo a área experimental aqui. Material aí, realmente mais um ano, apesar do estresse hídrico, destacando aí no campo. Um material que, com picos aí de 6.300. É um material estável, apesar do ano. Desafio Semente J. Basso. Mais um ano aí, esse material é destaque no campo.